E tem cinco processos: 48.500, 3200, 2012, 51. Ressarcimento ao consórcio Lajeado dos custos de operação e manutenção dos equipamentos necessários à disponibilidade da OHE Luiz Eduardo Magalhães para prestar os serviços ancilares de controle secundário de frequência e de sistema especial de proteção. Diretor relator, Dr. André Peptoni. Consórcio Lajeado, por meio da carta 4 de 11 de maio de 2012, solicitou o ressarcimento dos custos incorridos na prestação dos serviços ancilares. E aqui são três. Primeiro, de auto-restabelecimento, Black Start, de controle secundário de frequência, participação no controle automático de geração e, por fim, no Sistema Especial de Proteção, o SEP. Tudo isso para o OHE Luiz Eduardo Magalhães, conhecida como Lajeado, no ano de 2011. Em 30 de maio de 2012, a SRG encaminhou o ofício 143 ao Operador Nacional do Sistema, informando que a OHE Lajeado não constava como usina de autorrestabelecimento na rotina operacional do operador. E a SRG solicitou informações quanto à necessidade de utilização da central hidrelétrica para a prestação desse serviço ancilar. O ONS, por meio da carta 857, respondeu que a rotina, testes reais de recomposição de usina de autoestabelecimento, relaciona as usinas que são utilizadas nos procedimentos de recomposição fluente do Sistema Interligado Nacional e que, atualmente, a OHE Lajeado não integra corredores de recomposição fluente, razão pela qual não é citada na rotina. Não obstante, o ONS apontou que a OHE dispõe de recursos para o autorrestabelecimento, assinou o contrato de prestação de serviço ancilar desde 2003, que faz parte da prestação de serviço, que faz parte do procedimento alternativo coordenado através da preparação de manobras na interligação norte-sudeste. E pelo ofício 194, a SRG solicitou ao ONS o resultado dos testes de recomposição de autorrestabelecimento para a OHE Lajeado. Caso ainda não tivesse ocorrido, solicitou avaliar a pertinência da realização de testes para usina que façam parte de procedimentos alternativos ao da recomposição fluente. Por intermédio da carta 1115, de 19 de setembro de 2012, o ONS respondeu que até aquela data não haviam sido realizados testes reais de autorrestabelecimento para a usina, os quais seriam incluídos na programação do segundo semestre de 2012, com previsão para 22 de novembro de 2012. Com esse teste de recomposição não ocorreu, como esse teste de recomposição não ocorreu, a SRG encaminhou ao agente o ofício em 5 de dezembro de 2012, de modo a informá-lo que a SRG somente analisaria o pleito de ressarcimento após a conclusão do relatório do teste real de recomposição coordenado pelo ONS. E mediante a carta 38, de 27 de maio de 2013, o agente reiterou o pedido de ressarcimento pela prestação de serviço ancilar referente ao ano de 2011, desconsiderando o serviço de autorrestabelecimento em razão da indefinição da data para a realização dos testes pelo ONS. Então, eram três pleitos, agora ele abre mão de um, resta remanescente dois. Em 13 de junho, a SRG encaminhou ao ONS o ofício 140, por meio do qual solicitou ao ONS informações sobre qualidade e disponibilidade nos links de comunicação da OHE Lajeado dedicados ao ONS para prestação de serviço de CAG e SEP durante 2011. E na carta de 26 de junho, o agente solicitou o ressarcimento pela prestação de serviço ancilar, então, de CAG e de SEP relativo a Lajeado no ano de 2012. Pelo ofício 159, a SRG solicitou ao ONS informações sobre qualidade e disponibilidade dos links de comunicação da OHE dedicados ao ONS para a prestação dos dois serviços durante o ano de 2012, e o ONS, em 11 de junho, informou que a OHE Lajeado manteve seus serviços de comunicação 100% disponíveis para atuação do CAG durante o período e que tem evidência de atuação adequada do seu SEP desde sua implantação. A SRG, na nota técnica 69, de 6 de setembro de 2013, analisou então o pleito do consórcio Lajeado. A Procuradoria-Geral da ANEEL conheceu da minuta de resolução autorizativa e referendou o relatório. Procuradoria. Fundamento.
fundamento dessa decisão está no artigo 59 do decreto 5163, que estabelece as modalidades de repasse de custos de serviços insulares no cargo serviço sistema. A competência da ANEEL está no artigo 3º, inciso 19, da lei 9.427, combinado com o artigo 4º, inciso 4º, do decreto 2.335. A Procuradoria examinou essa minuta de resolução sobre aspectos de legalidade e entende que a matéria está em condições de ser deliberada pela diretoria. A resolução 265 de 2003, com dispositivos incluídos por outras três normas, sendo a última de 2011, estabeleceu o procedimento para a prestação e remuneração de serviço ancilar no Sistema Interligado Nacional. A possibilidade de ressarcimento dos custos de operação e manutenção do SEP está disciplinada na Resolução 265, em seu artigo 8º, nos parágrafos 4º e 5º, enquanto a possibilidade de ressarcimento pelo controle secundário de frequência encontra respaldo no artigo 4º, no parágrafo único. Este, contudo, se restringe aos custos de operação e manutenção dos equipamentos de supervisão, controle e comunicação necessários à participação da usina no CAG. Para esses casos, a celebração do contrato de prestação de serviços ancilares junto ao ONS é condição necessária ao ressarcimento. E, segundo a SRG, o consórcio lajeado possui o contrato número 1/2011, firmado com a ANS em 1º de abril de 2011, com aditivo contratual para prestação de CEP assinado em 3 de fevereiro de 12. Em relação aos custos relacionados à operação e manutenção de serviço ancilar de CAG, a avaliação destes ocorreu mediante análise da cópia das faturas emitidas pela empresa responsável, pelos 4 links de comunicação e das planilhas de custos relacionadas à mão de obra própria para a realização de manutenção do sistema de supervisão. O consórcio informou, contudo, que um dos links de comunicação não era de uso exclusivo do ONS, sendo compartilhado para o atendimento de outras 2 instalações remotas. Diante disso, a SRG recomendou o ressarcimento proporcional dos custos, ou seja, 1/3 do valor pleiteado. Seria abatido, tendo em vista que apenas os 3 links, só 2 eram de dedicação exclusiva ao ONS. E o custo total apurado pela SRG relativo à disponibilização dos links para prestação desse serviço foi de R$ 75.322 em valores históricos. As planilhas de custos para execução de tarefas tipicamente relacionadas à manutenção de equipamento para prestação de serviço CAG, por sua vez, indicaram um total de R$ 9.700 para 2011 e de R$ 31.394 para 2012. Dessa forma, o custo total referente à prestação do serviço ancilar de CAG foi de R$ 116.000 em valor histórico e de R$ 126.000 atualizados para 2013 nos termos da resolução 2005. Quanto à prestação de CEP, isso está disciplinado no artigo 8º, parágrafo 4º da 2005 e define que somente os custos incorridos após a celebração do contrato são passíveis de ressarcimento. Ele pede para o ano de 2012, como a gente observou, o contrato foi firmado ao longo do ano de 2012. Então, o período desde janeiro não vai contemplar o universo a ser ressarcido. E como o aditivo do CSPA relativo à prestação do CEP pela UHL Lajeado foi assinado em 3 de fevereiro, foram reconhecidos apenas os custos apurados entre março e dezembro, que resultaram em R$ 16.426 em valor histórico e R$ 17.374 atualizados para julho de 2013. E a cláusula 15ª desse contrato estabelece que as geradoras que compõem o consórcio lajeado serão ressarcidas pela prestação de serviço ancilar de suporte relativos proporcionalmente aos percentuais das cotas parças de cada um no consórcio, o valor em reais correspondente ao montante de energia reativa apurado. E o consórcio, no entanto, não faz menção quanto à forma de rateio do pagamento pelos serviços prestados de CEP e CAG. Por analogia, e atendendo à solicitação do próprio consórcio, a SRG recomendou, com o que se concorda, o rateio do ressarcimento de forma proporcional à participação de cada empresa no consórcio. Então, pegou-se o montante a ser indenizado e rateou-se de acordo com a participação da empresa no consórcio. Logo, a SEB Lajeado vai receber 19,80% do valor, Lajeado Energia 72,27% e a Paulista Lajeado Energia 6,63% e cabe a Investco 1%.
Então, para a CAG, o valor é de R$ 126 mil aproximadamente, para a CEP, de R$ 17 mil, feito todas as ressalvas constantes do voto. A partir de tal análise das considerações apresentadas no processo 48.500.0032.00.2012-51, voto pela emissão de resolução, como a minuta anexa, que autoriza o ressarcimento financeiro por meio de encargo de serviço sistema ao consórcio lajeado, formado pela SEB, pela Lajeada Energia, pela Paulista Energia e pela Investco, de R$ 126.393,80, relativos ao custo de operação e manutenção incorrido para prestação de serviço à cidade de controle secundário de frequência durante os anos de 2011 e 2012, e de R$ 17.374,79, relativo aos custos de operação e manutenção incorridos para prestação de serviço auxiliar de Sistema Especial de Proteção durante o ano de 2012. Ambos os valores referidos a julho de 2013 e ambos os serviços realizados pela UHE Lajeado, ou então Luiz Eduardo Magalhães, é o voto. Em discussão, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu por autorizar o ressarcimento financeiro por parte do encargo de serviço sistema ao consórcio lajeado, no valor de R$ 126.393,80, relativo ao custo de operação e manutenção corridos para a prestação de serviços ancilar de controle secundário de frequência durante os anos de 2011 e 2012 e de R$ 17.374,00, relativo aos custos de operação e manutenção incorridos para a prestação de serviço ancilar, Sistema Especial de Proteção, durante o ano 2012, ambos os valores referidos a julho de 2013 e realizados pela UHE Luiz Eduardo Magalhães. Próximo item.